As Aventuras de Babar. Acordem, dorminhocos, vamos! Ei! Já é hora de brincar! Vou brincar com você, Alexander! Não, obrigado! Acordem! Levantem-se! Oh. O que vamos fazer primeiro, papai? Regra número 1 do Guia dos Campistas, filho. Fazer café. Joia! E depois? O que você quiser, Alexander. Você escolhe. Jura? Que bom! Adoro acampar. O que vamos fazer primeiro? Vamos explorar. Não, vamos pescar. Não, melhor ainda, vamos nadar. Mas você prometeu panqueca. Está certo, Isabel. Prometemos. Mas você disse que eu podia escolher. Vamos fazer tudo o que você quiser depois de comer panquecas. Está bom assim? Você é uma desmancha prazeres. Muito obrigado, Isabel. Vamos, companheiros. Precisamos pegar muita lenha para fazer o fogo. Ótimo. Façam isso. Isabel e eu vamos ficar e desfrutar a natureza. Você não vem, Alexander? Não quero buscar nenhuma droga de lenha para nenhum café da manhã. Quero me divertir. Está bem. Então fique e brinque com sua irmã. Ah, maravilha. Ultimamente, Alexander não quer nada com Isabel. Isso é fase. São coisas da idade. Achei! Achei você! Vai andar! Mas eu quero brincar com você. Vai brincar com Cornélios. Não dá. Ele tá aproveitando a natureza. Só porque você é pequena, não quer dizer que tem que ser tudo do seu jeito. Vamos brincar de casinha. Isabel, garotos não brincam de casinha. Nunca! Já sei. Conta uma história, Alexander. Conta uma história, por favor. Você quer realmente que eu lhe conte uma história? É, a que você quiser. Muito bem. Vamos lá. Essa é a história do elefantinho mais valente que já existiu. Uma história tão apavorante que eu morro de medo só de contar. Aconteceu numa terra distante, bem longe daqui. Numa época que havia poucos heróis e muitos monstros. Tinha um monstro pavoroso que aterrorizava toda a região. Que tipo de monstro, Alexander? Ninguém sabia direito, porque quem viu aquele monstro horrível não viveu para contar a história. Os aldeões desamparados correm em pânico pelas ruas enquanto a sombra terrível do monstro cai sobre eles, buscando vítimas na aldeia. Espere! Ele não comia ninguém de verdade, comia? Não, não qualquer pessoa, só irmãzinhas indefesas! Eu acho que eu não quero ouvir essa história. Você queria uma história e eu estou contando uma. Sente aí. Onde é que eu estava? Ah, já sei. O caos se espalhava pelas ruas. Estamos com medo, papai. Nós também, crianças. Será que não há ninguém nesta aldeia que possa nos proteger dessa criatura monstruosa? Havia alguém. Não se preocupem com aquele monstro. Se ele incomodar vocês, corto suas orelhas. Oh, estamos salvos. É o nosso filho favorito. Ele é nosso herói. Isso é que é, filho. Parem com isso. Heróis não recebem abraços. Mas temos que demonstrar nossa gratidão de alguma maneira, irmão favorito. Está confortável, filho? A imagem da TV está boa, irmão favorito? Aceita um copo de leite para tomar com um bolo, filho herói. Eu também quero um pedaço de bolo. Você enlouqueceu? Você sabe que só dá para o seu irmão favorito? Desculpe.
Foi uma bobagem da minha parte. Faz dias que a gente não come nada. Muito obrigado, irmão favorito. Minuto, Alexander. Você esqueceu da irmã caçula. Essa família não tem irmã caçula. Isso não é possível. O filho favorito não permitiria irmãs caçulas. Dão muito trabalho. Então, um belo dia, o filho favorito voltou para casa depois de ter tirado as melhores notas da escola, inclusive em fonética, e descobriu que sua família tinha desaparecido. Mãe, pai, irmão mais velho, irmã mais velha! Ele chamou, chamou, mas ninguém respondeu. Foi então que três moradores da aldeia passaram por lá. Moços, vocês sabem o que aconteceu com minha família? Bem, não está vendo? Eles desapareceram. Eu sei que eles desapareceram, mas onde eles foram? Embora, é claro. Muito bem. Se não podem me contar aonde eles foram, podem pelo menos me contar por que eles foram embora. Oh, isso é simples. Mas é uma história difícil de ser contada. Eles foram embora por causa do monstro. O monstro? Sim. Depois que você saiu, o monstro voltou. E como você não estava aqui para protegê-los, foram obrigados a fugir. E estão com medo de voltar enquanto o monstro estiver aterrorizando a cidade. Não acredito que eles foram embora sem dizer adeus. Oh, sua mãe nos pediu que lhe entregasse isto. Vamos embora! Voltemos ao trabalho, pessoal! Querido filho favorito, perdão por termos partido, mas não podemos esperar. Nós o amamos muito e estamos certos de que um filho favorito grande e forte como você saberá se cuidar. P.S. Por favor, lembre-se de comer direito e de não colocar a cabeça para fora quando estiver andando de carro. Beijos e abraços. Mamãe, papai e irmãos. Isso é terrível. Ele não ficou triste? Sem os pais para perturbar, o filho favorito começou a fazer tudo o que queria. Podia saltar a geladeira 2 minutos antes do jantar, escutar música muito alto, ou então ficar acordado a noite toda. Podia até pular nas camas se quisesse. E pulava, pulava... Mas ele não ia fazer isso, Alexander. Tá bom, mas ele tirava os sapatos. Não demorou muito e o filho favorito ficou cansado de ter a casa só pra ele. É, ele sentia falta da família. É, mas não chorou nem nada parecido. Ele culpava o monstro por ter obrigado a sua família a partir. E achava que a única maneira de ter sua família de volta era achar o monstro e destruí-lo. Então, armado com sua espada mágica, o filho favorito saiu atrás do monstro, disposto a destruí-lo a qualquer custo. Nossa, ele não tava com medo, Alexandre? Imagine! O filho favorito não tinha medo de nada quando estava com sua espada mágica. Touché! Mas ia ser difícil encontrar o castelo do monstro. Para chegar até lá, o filho favorito ia ter que atravessar a maldita floresta das 2002 mortes. O que era pior ainda. Por que ela tinha esse nome? Porque qualquer um que fosse lá teria 2002 mortes. E então, como não tinha escolha, o filho favorito foi adiante. E aí ele foi descendo, descendo os rochedos até que... Alexander, ele não vai cair, vai? Qual é o problema? Eu não quero que ele caia. Bom, nesse caso, ele não vai cair. Então está bem. Ah, ele vai escorregar. Ah! Alexander! Ele vai caindo. Cortando o ar num longo mergulho para a morte certa. O que aconteceu? Ele se salvou? Você é tão esperta. Adivinhe. É melhor você se apressar.
Ele está caindo muito depressa. Já sei, ele fez uma bola de chiclete. Está flutuando. Isso, mas o chiclete era aquele vagabundo e a bola estourou. Não! Pense depressa. Já sei, ele se agarrou num galho de árvore. Isso mesmo, mas o galho não era muito forte e quebrou. Ele balançou seu braço e voou. Mas ele não tinha penas. Já sei, ele usou o paraquedas e voou. Mas o paraquedas estava na lavanderia. Ai, meu Deus, eu não consigo pensar em mais nada. E aí, então ele foi caindo. Caindo, caindo, caindo. Eu não tô ouvindo mais nada. O quê? Eu não gosto dessa história, é muito assustadora. Mas ainda estamos na metade. Eu não tô ouvindo nada. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Está bem, está bem. Agora vai ficar menos assustadora. Você promete? Eu juro. Onde é que nós estávamos? Estávamos caindo. Isso mesmo. Nosso herói estava caindo. E quando estava quase se espatifando, abriu seu casaco como se fosse um par de asas e voou. Nossa, esse fio favorito é corajoso. Super corajoso. O que, que aconteceu depois? Ele encontrou o monstro? Ainda não. Mas o que ele encontrou foi muito, muito pior. Quando ele estava atravessando a floresta de todas aquelas mortes, nosso herói foi cercado por fangassauros sedentos de sangue. Então, o valente filho favorito pegou sua espada mágica e se preparou para o maior banho de sangue do século. Alexander! O quê? E a sua promessa? Essa história me dá medo. Por que os monstros não podem ser bonzinhos como coelhinhos? Coelhinhos? Nem pensar! Eu não tô escutando. Está bem. Se isso é o que você quer, vão virar coelhinhos. Mas não vai ser a mesma coisa. Então ele se preparou para se defender dos coelhinhos ferozes. Os bichinhos ameaçadores começaram seu ataque tentando confundir nosso herói. Então, com a velocidade de uma serpente, pularam sobre ele. Foi horrível. Quase que o nosso herói não consegue se livrar dos coelhinhos, que pareciam mais um monte de lobos famintos. Mas quando tudo parecia perdido, o filho favorito conseguiu se libertar das pestinhas. Experimentem a lâmina da minha espada, seus diabinhos dentuços. Agora, armados e extremamente perigosos, os coelhos selvagens voltam a atacar. Mas dessa vez, nosso herói estava esperando por eles. Com golpes certeiros de sua espada mágica, o filho favorito dominou os ferozes coelhos. Mais uma vez, o bem triunfou sobre o mal. Uau! Ele venceu os coelhinhos malvados! Uma grande façanha. O que acontece depois? Ele encontra um monstro e leva a família pra casa? Espere e verá. Naquela hora, esse era o seu menor problema. O que vai acontecer? Ele não sabe ainda, mas há um monte de problemas à sua espera. Encontrar o castelo do monstro era quase impossível. Mas pela sua família e também pelo fato de que há muitos dias ele não comia um pedaço de bolo de chocolate, o filho favorito não desistiu. Até que... Droga! Vamos ver quem é o responsável por isso. Por que não aparece? Por que não aparece? Mas se estão muito ocupados, posso até entender. Com sua espada mágica caída no chão e sem possibilidade nenhuma de escapar, o filho favorito espera desesperado em silêncio. Então, de repente, os galhos se afastam e surgem. 19 crocodilos. Está bem. A mamãe, o papai e a irmãzinha caçula. Agora espere um minuto. Com uma só deitada, o papai salva o filho favorito da morte. É mesmo? O que fizeram? Eles o torturaram? Pior que isso, eles fizeram uma coisa que você nem acredita. Fizeram ele brincar de boneca. Coitado! Não é só isso, ele também teve que brincar de casinha. Não! A família gostou tanto
manto dele que disse: você vai ficar com a gente, posso ir? Então fizeram... O quê? Socorro! O adotaram como seu filhinho. Eu não posso suportar isso. Mas como todo mundo sabe, os meninos odeiam brincar de casinha. Mas ele bolou um plano. Olhem, olhem ali, um bebê Fangasaurus. Onde? O filho favorito tava com tanto medo de passar a vida inteira ali que correu, correu e não parou até ter certeza que nunca mais veria aqueles crocodilos. Filho favorito! Você não devia correr desse jeito, filho. Vai se tornar parte desta família. E vai gostar dela. Deixe-me em paz, deixe-me em paz. Eu já tenho pai, já tenho mãe, tá bom? Que mãe é essa que deixa você sair vestido desse jeito? Vamos, nenê, coloque isso. Não! Venha com o papai. Foi uma luta terrível. Tudo parecia perdido pro nosso herói. Pare de chutar, nenê. Se aquela touquinha mágica fosse colocada na sua cabeça, ele seria um bebê crocodilo, mas aí... Sua espada mágica apareceu e atacou a família crocodilo. Provando mais uma vez que... Que o bem sempre triunfa sobre o mal. Onde estamos, Alexander? Eu não sei. Não acha que devemos voltar para o acampamento? Para que lado é? Não tenho certeza. Não estou vendo o caminho. Você quer dizer que estamos perdidos? É. E se você não tivesse atrapalhado, eu teria saído com minha família. Desculpe. Eu sinto muito. Não se preocupe, Isabel. Eu vou encontrar o caminho de volta. Você promete? Claro. Venha. Estou com medo, Alexander. Tente não pensar nisso. E se eu lhe contar o resto da história? Está bem. Lá estava ele, nos portões do Castelo do Monstro. O maior e o mais aterrorizante castelo que se pode imaginar. Ah! Mas sua família significava tudo para ele. Mais do que qualquer outra coisa. E se ele queria encontrá-los, não podia desistir agora. O castelo era o lugar mais aterrorizante que ele já tinha visto. Mas o filho favorito continuou. Lá estava ele. Era a hora da verdade. E dando uma última olhada na foto de sua família, o filho favorito pegou sua espada mágica e lançou contra o monstro. Que tipo de monstro? Me diga. Pior tipo de monstro que o filho favorito podia imaginar. Era uma irmãzinha gigante. Ah! Achei, achei você. Em guarda, diabinha. Monstro. Vou lhe ensinar a não perseguir mais a minha família. Aham, eu vou lhe ensinar. Eu não queria afastá-lo de você. Eu só queria alguém pra brincar. Todo mundo foge de mim. Todo mundo me acha má, todo mundo me acha monstro. Ei, calma! E você? Você me acha má? Bem, não. E você? Você acha que eu causo problema? Na verdade, não. Eu não sou um monstro, sou? Não. Acho que transformei você em algo que você não é. Acho que você é... legal. Você acha mesmo? Eu juro, juro! Então, que tal é morar no castelo de um monstro? É terrível! Eu não gosto disso, me dá medo! Então por que não vem morar com a gente? Com vocês? É claro! Olhe! Oh, um lugar pra mim! É claro que há.
E se você for legal comigo, eu lhe prometo que nunca mais vai ficar sozinha. Obrigada! Você vai ser o maior irmão do mundo. Só uma coisa que você precisa saber. Os heróis não gostam de abraços. E viveram felizes para sempre. Que história linda! Você adora finais felizes? Desde que não sejam muito melados. O que aconteceu com a família? Eles voltaram pra casa? Isabel! Alexander! Está na hora do café! Claro que voltaram! É, o monstro não era tão mal, né, Alexander? Não, até que era legal, Isabel. Parou, minha irmãzinha. Desculpe, os heróis não gostam de abraços. Bem, desta vez pode ser.